wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you. I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up. Yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro apita para o final da partida. A equipa adversária foi completamente devastada. Não conseguiu encontrar forma de travar as constantes desmarcações e a troca de passes na sua zona defensiva.